Onde e com quem é melhor deixar seu gato durante a ausência do dono? A principal vantagem de uma opção é que, se você pedir a familiares ou amigos próximos que cuidem do seu gato em casa, ele poderá lidar melhor com a separação do dono, já que os animais não só se apegarão a uma pessoa, mas também ao ambiente em que vivem. Visitas diárias, pelo menos uma vez ao dia para um gato adulto e 2 vezes para um gatinho, são recomendadas. Este método é ideal se você estiver saindo por até uma semana. No entanto, se a viagem for prolongada e seu gato não gosta de estar sozinho, tal interação pode não ser suficiente. Portanto, é aconselhável deixá-lo com amigos ou parentes para cuidados temporários, onde ele terá companhia para brincar e cuidados constantes.